Comprei uma Shinerai, foi quase 3.000 reais. Eu arrumei ela demais, corre que nem um satanás. Uou. Eu vou na sua Shinerai, eu me apaixonei, rapaz. Ela é bonita demais, eu vou no banco de trás. Uou. Comprei uma Shinerai, dividi no meu cartão, é hoje que eu vou pagar a primeira prestação. Eu não posso ter moto, comprei uma Shinerai, equipei ela todinha, agora ela corre demais. Botei jogo de roda, mete freio a disco, camisa de pop 100, agora tá o bicho. Se tu tiver a pé, não vai pegar ninguém, que tu não tem valor, tu vale o que tu tem. As mulheres quando me vê, já ficam tudo louca, chegam perto de mim, com o dedo na boca, ficam tudo louca pra andar de Shinerai. Se quiser pode subir, mas vá no banco de trás. Eu pego todas as minas, pego quem eu quiser, com dinheiro em Shinerai, agora não sou mais eu tô de Shinerai, em 70 por hora, com as gatas na garupa, já tô indo